Salve, galera. Salve, salve, família. Meu Deus do céu. Porra, caiu aquela porra, aquela. Internet lixo! Internet é um lixo. Aí tô. Porra, tô ficando cego, mano. Fireblade. Fireblade. Abaixa a mira e levanta e atira. Abaixa a mira, levanta e atira. Li palavra, velho. Vamos lá, pera aí, deixa eu só dar uma tela preta aqui, a tela preta rapidinho. Porra, nem jogo confronto. Tela preta, né? Tá como? É o ID assim, né? Osso, família. Internet caiu, não. Celular não dá. Pensei que dava pra fazer no celular, não dá. Infelizmente, ou vou ter que comprar uma placa de vídeo. Ou celular novo. Outro. Ai, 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 ai. Salve, salve, Miguel. Salve, Flipal. Salve, Anikil. Salve, salve, Bugadão. Voltou, voltou. Salve, Júlio César. Salve, Terror. Aumento. Salve 4K. K4 Terror, salve Dan, da TFK, seja bem-vindo. Salve, salve Terror. Net de padaria, que é net de hospital, porque tá geral usando. Ai, coreano! Porra, vou ter que comprar essa placa de vidro, mano. Não queria gastar, mas nem. Se bem que eu nem tenho pra gastar. Nem tem pra gastar. Nem tem. É, ficou gostosinho nessa foto. Mas sabe o que? Quem disse que eu não comprei o passe? Ah, veio a promoção de R$ 1 pra mim, R$ 1. Peguei na mesma hora, R$ 1. Pegou a olhada da fruta, é R$ 1. R$ 1, não vou aproveitar, filha. Só que é doido que não aproveita. Salve, terror! Salve, salve, galera que tá chegando agora. Compartilha e deixa o likezão, família. Quem disse que eu não vou... caralho! Aproveitar R$ 1. Vem R$ 1 e vou mais 300 diamantes. Na mesma hora, filho. Na mesma hora eu não pensei de cor, não pensei em nada. Salve, Shiryu! Ô, Shiryu aí! Shiryu é lá do Cavaleiro do Zodíaco. Clipa, família. Shiryu! E aí, Shiryu? Belezinha, Shiryu? Salve, salve, Giovanni. Seu Mito. Deixa o like aí, família. Vamos bater 20 likes aí. Aquela live lixo lá caiu. Vê se o computador aqui melhora. Vamos ver o que que vai dar aqui, né, no computador. Vê se vai ficar Mac. Free Fire BR, você já ganha dinheiro com o YouTube? Ganha porra nenhuma, cara. YouTube paga quem, mano? Você nem transmitiu o combinado, sacanagem. Todo mundo doido pra ver e você não transmitiu. Que campeonato, Luiz? Coleira do Dragão! Campeonato da. Qual o nome?
Sabe, cara? Cavaleiro de Fênix. Sabe, tava terror. Deixa o like, Matheus. Deixa o like aí, família. 20 pessoas assistindo, vou bater ventão de like. Porra, quem dera eu ganhar esse dinheiro com o YouTube, mano. Eu ia fazer aqui 10 horas por dia de live. Sabe o que é engraçado, mano? Quando eu jogo normal, fica de boa. Valeu, Shiryu. Muito obrigado pelo superchat, mano. Muito obrigado pelo superchat. Seja bem-vindo ao canal. Tamo junto, ó. Beijinho pra tu. É. Eu até beijinho. Beijinho. Tô zoando. Superchat, salvou o pão, é. O que teve dia da Luiz que ficou pega. Luiz pega, ficou. Mano, nem sei qual campeonato é esse. O único campeonato que eu ia transmitir era da Fogo e Gelo, mano. E o da Blood que aconteceu aí um imprevisto, tive que sair, pô. Mano, seu canal já tem 4 mil horas. Já tem, meu canal já é monetizado, o Free Fire BR. Só não ganha nada, filho. Você acha que ganhar dinheiro com o YouTube é fácil? Só faço porque eu gosto. Ainda mais quando tem, ó, internet é lixo. 10 conto, mostra o peito, mostra o mesmo. 10 real! 10 real, mostra o pau, peito. Na moral. Mano, ainda, ó. Aqui só falta, sabe o quê? Só placa de vídeo. Sabe, Pascoal? Placa de videozinha boa, filho. Dá pra jogar na moral com os inscritos. Fazer live o dia inteiro jogando. Mas enquanto não tem, a gente bate nessa sofrência aí desse lag. Ricardo tretando que hangar. Hangar, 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 hangar. Hangar e cá. Tomou nas costas de mafiosa. Mafiosa que é a lenda, lenda, mita, lenda. Puxaram na mafiosa. Tomou na cabeça da mafiosa com um monte de doido, deitada mafiosa e já foi finalizada a pistolada. Sobrou só Aldemir e o Barbella. Barbella já ganhou na canela e sem arma, só com a Rambo na mão. Dava pra ter salvado. Salve Bandevis. Olha a TK entretando. TK já bateu uma bombadinha. Fone tomando rajada, deitada Fone. Baby Blue rajou, deitada Baby Blue também, só sobrou a Puka. A Puka falou, vai jogar o Puka meio estelar. Ai, olha o barril, Puka. 4 de vida, Puka. Tem um entrando na casa, ela nem viu, não percebeu. Colete 3, colete 2. Jogou, não deu tempo de pegar o colete. É, os inscritos, todos quiserem, dá pra fazer uma vaquinha mesmo pra comprar a placa. É, mas ninguém é obrigado a nada, tá ligado? O Play Power. Mas a gente consegue, devagar a gente chega lá, mano. É porque eu não tô trabalhando, senão eu tinha comprado. Olha a Puka ali. Vara a Puka ali da TK. T-Killer. Na época que eu montei esse computador. Olha a gazinha entrando no computador. Levaram a RK também. Três pra levar uma. Deu trabalho. Na época que eu tava trabalhando. Eu montei, tá ligado? Só que agora não dá pra mim mais. Mas que loucura! Vendeu o celular pra ver se eu compro uma placa. Até pra vender o celular tá difícil.
Tem mais duas, tem mais uma sala então, família. Então deixa o like e compartilha. Pode ir lá comigo algum dia. Posso sim, terror. Só tu me adicionar aí, mano. É só escreve D assim, ó. Escreve D. Pô, se tivesse trabalho em Petrópolis, eu ia amanhã, cara. Petrópolis é pertinho. Tá lagando um pouco mesmo, filho. Tu mora em Petrópolis, ô bugato? Caralho. Petrópolis é logo aqui, na esquina. Não. Traga meu celular lá. Arruma aí, filho. Se tu falar assim, arruma, eu vou pra ir amanhã. Tá brincando? Ah, tô arrumando trabalho aqui pra tu, play, ó. 2 horas de viagem o quê, mano? Meu irmão ia pra ir todo dia. Todo dia. Pra pegar uma novinha aí. Papo reto. Todo dia, né? Tá 10 pontos só a passagem. Aqui no Rio de Janeiro tá ruim de trabalho. Aqui só dá trabalho pra ladrão. Se alguém falar assim, ah, vem trabalhar aqui, pô. Na mesma hora eu vou, largo tudo no Rio de Janeiro. Ficar duro não dá mais. Nem só de pão viverá no homem. Ai, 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 rajadão do Juju. Juju. Ah, vou tirar essa câmera que eu tô feio. Tá travando muito. Até eu fico desgostado. Sem gosto de fazer isso aqui, cara. Travando desse jeito. Caraca, ele lixou. Porque o novinho não faz, o novinho faz tudo. Eu moro em Cabo Frio, aí o moleque mora tudo perto, filho. Terror mora na Bahia. Cabo Frio é direto Cabo Frio. Salve para o tem, não tem, não tem. Não tem. NF lá em Rio. Só Luciano Riverside. Eles estão até de carteira assinada na boca. Aqui só tem trabalho na boca, viado. Ô, viado, puxou capa de Acarol, tomou lá de baixo. Olha, não tem aí, mas o serviço, matou é da marca Atena. Beleza, teu ovo, aceito sim, mano. Aqui na boca, carteira assinada, filho. Vale transporte os caralho. Vale transporte de graça. Vai rajar, vai quebrar o gel. Tá perdido ali. Aura, Aura. Tomou uma rajada ali, a Aura tá tomando ali, diabo, diabo, tomou uma rajada. Diabo, diabo. 3. Sem gel, fudeu. Sobrou só a brisa. Brisa no couro. Se tiver gel, dá pra salvar. Puxou capa ali, a brisa. Eita, que capazão da brisa, mano. Conseguiu salvar a Aura ainda. Ok, agora aí é a casa do bugado é casa gamer, né? Bugado gamer, casa gamer. Mora sozinho, bugado? Mas tu é da igreja, né?
Tava moscando, pô. Olha, manda aí, continua. Vem lá, mano. Bolado. Mano, isso aqui sobe uma internet boa. Tava, porra, tava um Mac, mano. Pô, às vezes até a internet que se melhorar fica de boa. A live. Só que aqui a internet é muito ruim, maluco. Tá amarrado. Ela é essa internet que é afastada de Jesus, mano. Caralho, aqui teu pai. Pô, é de boa. Agora eu, meu pai e minha mãe. Vou sair da minha casa. Ah, eu tenho filho. Tem duas meninas ainda, tá falando. Mulher gasta pra caralho. Chata pra caralho. Chata pra caralho. Gato é gato net mesmo, filho. Não chega internet. A Oi aqui, filho, é um lixo. A Oi vai ser pior do que o gato net. Só vai se realizar quando chegar uma internet boa aqui, uma live team, uma net. Pô, a gente paga o preço da net, filho. 100 real. 35 mega net lá pra baixo. Imagina, como é que fica? Porque em si, cara, o trabalho do YouTube é fácil. Se tiver uma internet boa, o tempo eu tenho. E botar a placa aqui, fi, é só fazer aí, ó, 5 horas de live direto. Tá ligado? 5 horas de live, filho. Rapidinho tu pega um público bom. Tem um parceiro aqui que ele começou tem 5 meses, filho. Já me passou já. Não fica bom não, velho. Internet é um lixo mesmo. Aí como a internet é ruim, a placa de vídeo exige muito da internet. Aí mistura a placa de vídeo com a internet lixo e fica só lixo de live. No começo era bom, no começo aqui era 8 internet. Quando eu comecei o canal. Ah, eu faço rápido, cara. Mano, se eu arrumar um trabalho assim longe, mano, eu vou na mesma hora. Alugo uma casinha e pago a internet. Fico só vindo ainda aqui pra casa aqui no final de semana. Até juntar uma grana boa. Salve, Júlio Santana! Salve, salve, ô mano! Trabalho à tarde, à noite é só live. Live tem até me cansar, filho. Só venho sábado e domingo pra casa. Curtir com a família. Até ficar numa estabilidade boa, tá ligado? É assim que eu vou fazer, mano. Assim, quando eu começar a trabalhar, já. Olha a dona do Juju. Começar a trabalhar, vou investir nessa porra aqui, velho. Aqui não tem nada. Aqui tem trampo à noite aqui, pô. Tráfico. Não é não, Playpaul? Olha, pokebola no Gabi. Vamos chá. Eita, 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 derrubaram a Clarice de novo. Ai, subiram, invadiram. Invadiram. Invadiram a casa. M7 invadiu a casa e levou a RX completa. K9. Porra, Jenny. Porra, 2.000 por mês, tá ótimo. Bugado deve receber uns 3 contos, né, bugado, por mês. Pô, 3 contos, filho. Manda o mil pra coroa aqui. A mulher, com os filhos. E o resto eu só invisto no YouTube, velho. Não vou desistir do YouTube. Essa porra aqui dá dinheiro pra caralho, mano. Ninguém acredita que essa porra aqui dá dinheiro. Ah, eu com pouco público aí, tem uns 30, 40 dólares já. Com pouquinho público, tenho 5 mil de públicos off. Isso aqui não é nada, 5 mil. Imagina os caras que tem 100 mil. 200 mil, tá ligado? Ai, que chapa.
Bota, cara, que a grega tá dando capa de desenho. Pior merda que eu fiz, isso aí deserto. Esse PT já tá doendo. Ó, ó o capa. Ó o capa da grega do canal. Isso aí deserto fiquei duro, filho. Achei que era moleza aqui fora, arrumar emprego. O curso, meu estudo, filho. É. Tá de bobeira. Tá pensando que é mole? Mole nem o pau do meu avô tá mais. CPZ. Valeu, terror. Vou aceitar o convite lá, meu parceiro. Pode deixar, tá brincando? Você tá brincando? Lisa. Será que a Lisa vai cair? Olha a P40 cantando, tem trás, tem forte, eu tô gel, tomou trás, eu sou gel, tá bugado. Ai, ai, Lisa, ficou perdido, não deu tempo de nada. Jogou uma mina ali, alguém vai cair pra mim. Pum. Derrubou uma na mina. Falou, é só rujar que eu derrubei. Tomou ali uma velada. Essa call ali não é boa. Salve, salve, já louco. Seu Vitor. Sei, você gosta do exército? Gosto de porra nenhuma. Pandora, derrubaram a Pandora, K9. K9, brava. Salve de Van Game, será, mano? Que é a versão do Bluestack? Tô pensando em baixar outra, mano, pra ver se é mais leve. Ai, que capa da katana! Só que eu nunca vi ninguém falando. Grega, puxou dois capazão, Grega, vai derrubar mais uma, derrubou, Grega, matou. Mita. Agora tem dois lá na pedra. É K9 versus ela, Amanda e Braba. Amanda e Braba, Braba 4 contra 2. Então o safe tá pra ela. Não precisa avançar. Puxou capa ali, Amanda, deitou uma. Ah, lenda! Ele puxou mais um capa, Amanda. Ah, se ela não troca pra panela, ela levar, meu comendo. Olha quanto ficou de vida aí, K9. Aí, 27 de vida, K9. É, se ele tava de vida, né? Mas não é nada impossível. Será que é a mesma sala?
Não dá não, Giovanni. Eu já fiz isso, mano. Não é a internet não. Passada pra você, que hora? Ah, mano, tava querendo fazer pra galera aí, mano. Mas, porra. Salve, salve, Lobo. Sou Mito. Tava querendo fazer, mas, porra, isso aí trola. Ah, vamos ver aqui o negócio. Vou deixar aqui. Deixa eu me convidar aí pra sala alguém. Quem tá no grupo lá, pede pra me convidar. É o lixo mesmo. É o lixo. Tá cheio não, Blipa. Cola.